Aqui está um panorama do camping Prainha Balneário Cachoeira, em Ribeirão Claro, Paraná, também popularmente chamado de Prainha da Cachoeira. Rua Francisco Palara, número 82, Distrito da Cachoeira do Espírito Santo, Ribeirão Claro, Paraná. Aceita barracas e motorhomes e acomodação, e funciona o ano todo. Energia elétrica, caixas d'água, chuveiros quentes e frios, sanitários e tanque de lava-roupas. Oferece restaurante, cantina ou food truck, além de churrasqueiras coletivas, sinal de celular e estacionamento interno gratuitos. Situado à beira da Represa Xavantes, Paranapanema, com prainha charmosa e opções de pesca esportiva. Piscina natural, espaço para esportes como vôlei, quadra de tênis, trilhas, caiaque e rampa para barcos.